entendeu? Enfim, brincadeiras à parte, galera, bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. E, na moral, depois do vídeo dessa quarta-feira, eu preciso muito me acalmar, me recuperar, ficar mais tranquilo. Então eu vou jogar um jogo um pouco mais sussa. Aliás, eu não sei se é mais sussa ou não, porque eu nunca vi nada dessa porra. Mas eu acho que mais sussa do que a porra do Power Drill Massacre vai ser, né? Então, enfim, galera, ó, o jogo da vez é White Finger, tá bom? Entendeu? Agora deu pra entender, agora deu pra pegar, né? Dedo Branco, tá bom? Vocês pediram esse game pra mim, já é um game um pouco mais antigo. Mas como eu já falei pra vocês, tô tentando atualizar a minha lista de jogos. Porque tinha muito jogo na fila, e eu tô tentando adiantar a parada e não sei o que. Às vezes demora mais e... acontece, né? Acontece. O que importa é que a gente tá aqui, e hoje tem mais um jogo de terror, e a gente vai jogar e tomar susto, e é isso aí. Enfim, ó, já tá aqui aberta a pasta, ó, White Finger, já tem um monte de arquivo do demônio. Já abri o game, já testei e fechei de novo. Então, só pra ter certeza que não vai dar bosta, já tá tudo certo. Deixa eu só ver uma coisa. É, tá vendo, ó? Ia dar bosta por quê? Porque eu comecei gravando o OBS aqui, tá vendo? Aí, é aí que a merda acontece. É aí que a merda acontece, Gabriel. Resolução, eu vou deixar nessa. E qualidade, eu vou deixar shit. Start single player, não vou deixar em full screen, porque, né? Aliás, se eu precisar clicar... ai, meu Deus, chega de erro, porra. Vai, vou deixar em full screen mesmo, porque... pronto. Ok. Eu não vi nada que apareceu. Tem uma corrente. Tem outra corrente. Mano, a sensibilidade dessa desgraça... ah, só dá pra sair aqui. A sensibilidade dessa desgraça é horrível. Olha, eu tenho que ficar tipo meia hora virando pra ele virar. Já não começou bem, já. Dedo branco do caralho. Pera aí. Deixa eu abaixar um pouco o volume, porque, né? Já viu, né? Se eu não abaixar esse volume e der um berro... bicho, não vai ter edição que resolva o problema, velho. Então deixa... ó, do Quake. É um mod do Quake isso, essa porra? Interessante. Enfim, perdão, voltamos aqui ao jogo. Nossa senhora! Sensibilidade de bunda! Puta que pariu, velho. Bom, não sei o que é White Finger, não sei se é baseado em alguma creepypasta, se é baseado no meu dedo, não sei no que é baseado esse jogo, eu sei que eu tô jogando. Manda o bicho correndo, velho. Parece um filho... aqui, ó. Faz a dança da minhoca correndo, caralho. Ó. Se já deu uma travadinha, é porque o bagulho vai foder. Ah, meu Deus, que merda. Mano, pelo amor de Deus. Ah! Algo gritou. Ai! Ah! Ai, que porra é essa? Que porra é essa? Ah! Começa a tocar uma música techno, velho. Ah, velho, desisto da minha vida, mano. Desisto da minha vida, velho. Vi um cara pelado, vermelho, parece o Red da creepypasta do Godzilla. Mano, bípede correndo atrás de mim com uma serra elétrica com uma música techno tocando ao fundo numa mod Quake, velho. Puta que pariu, velho. E eu não consegui nem correr. Mesmo correndo igual um retardado com essa dança da minhoca, eu não consegui correr. Ó. Velho. Mano, eu tô vendo algo. Vou correr pra lá. Eita, que isso? Ó. You have your key to escape. Vamos escapar. Vamos escapar. Ai, meu Deus! Ai, começou o técnico. Começou o técnico. Corre, filha da puta. Corre. Ah. Tô vendo mais nada. Ah, vai se foder, velho. Vai se foder, mano. Porra, não entendi merda nenhuma dessa bosta.
A chave pra escapar. Escapar do quê? Não vi nada que precise de chave aqui. Não dá pra ver nada nesses corredores. Não dá pra ligar a lanterna, não dá pra fazer nada. Dá só você correr e chorar. Mano, tá rodando a muitos FPS, velho. Tá tipo 210 FPS, mano. Caralho. Tá, pior quando o nego vem, velho. Nego assusta, mano. Caralho. Nossa, correndo igual uma zarabatana ambulante, velho. Pulando igual um retardadinho. Tá. Se a chave estiver no mesmo lugar, eu posso tentar pegá-la. Aliás, eu vou pra esse lado dessa vez pra ver o que que tem, mano. Que eu acho que eu preciso seguir pra cá, né? Eu acho que o segredo é vir pra cá. Eu não peguei a chave, eu só tô explorando pra ver. Ai, meu Deus, luzes piscando! Eu não gosto disso. Vou seguir em frente. Siga em frente, não olhe para o lado. Manda o zumbi vermelho pra puta que pariu! Tá, aqui não tem nada. Então eu tenho que virar em uma dessas coisas. Eu tô marcando o mapa, porque na próxima vez que eu morrer e voltar, eu já sei onde tá a chave. Eita! Ah, vai se fuder! Ah, é aqui a saída! Ah, então agora eu consigo. Agora eu vou conseguir sair. Vai, para, música técnico. Música técnico não, música técnico. Mano, se não fosse a sensibilidade do mouse, sério, velho, sério, dava pra ganhar mais fácil, mano. Porque essa sensibilidade, essa habilidade, fode, mano. E fode também o fato de você não conseguir nem virar, velho. Tipo, eu não consigo nem virar, mano. Ó. O bicho corre igual uma anguila. Não sei que porra é essa. Aff, Maria, já fui pro lado errado, tá vendo? Já tomei no cu. Tá, então eu tenho que dar um dodge nele, tem que dar um quick step pro lado e deixar o zumbi passar, o bicho passar. E aí eu corro, entro no segundo corredor à esquerda e vou pra porta. Entenderam, né? Entenderam. Se a chave ainda estiver aqui, porque se a chave mudou de lugar, meu amigo, eu vou mandar se fuder tanto. Mudou de lugar. Eu adoro minha vida, sabia? Adoro minha vida, adoro a sorte que eu tenho com as coisas, a vida. Ai, eu me adoro pra caralho, viu? Me adoro. Vamos continuar tentando, vai que tá por aqui essa porra. Ai, concentração. Concentra, Gabriel. Aqui não tem chave. Oxi. Eu tô com a impressão que eu já passei por aqui. Opa, escadinha. Ah, eu subi por essa escada. Eu tô voltando tudo. Voltando pra minha cela, não sei nem onde eu tô. Que prisão louca é essa do demônio? Ali é a saída. Mano, fira! Fica parado. Nossa! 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 Nossa, velho. Ah, agora eu acho a chave! Ah, eu escapei? Ah, mano, só não aparece de novo, por favor, zumbi. Não aparece de novo, não. Vai embora, por favor. Eu não tô te fazendo nada. Eu tô sem voz por causa dessas duas porra de. Ah, é aqui a saída. É pra cá. Pra cá, será que eu consigo agora? Ai, não aparece, não. Não aparece. Ai, meu Deus, apareceu. Acabou? É isso? Acabou? Sem mais nem menos. Nossa. Caralho, brother. Na moral, velho. Nossa senhora, vai se fuder, Whitefinger. Power Drill também vai se fuder. Vai se fuder off também, não mente off. Eu não vou apagar não, porque eu não posso. Nossa senhora. Agora doeu o cérebro, velho. Agora doeu pra caralho o cérebro. Nossa. Cara, joguinho super curto, super simples, mas até que foi bacana. Até que foi legal, eu gostei. Eu gostei. Foi bacaninha, deu um cagacinho.
Agora eu literalmente vou ficar sem voz, como vocês já devem estar percebendo, eu já tô ficando sem voz. E é isso aí, a vida segue, né? Eu gostei do game, legal. Mais um game pra fora da lista que vocês pediram. E um gamezinho legal. Não sei se tem mais alguma coisa aí. Por mim, o que importa é que a gente escapou. Por muita cagada, eu escapei daquele puto duas vezes na mesma rodada, ó. Top. E perdi a chave. Melhor ainda. Enfim, galera, espero que vocês tenham gostado desse vídeo aqui de sexta-feira. Se vocês gostaram, por favor, deixa um like aqui só pelos meus gritos, que eu já tô ficando sem voz por causa do Power Drill. Esse aqui tá fudendo ainda mais o rolê, velho. Se inscrevam no canal se vocês não estão inscritos, se vocês estão conhecendo agora o canal, sejam muito bem-vindos e... É, esse é o canal. Essa é uma parte do canal, né? Não é o canal. Enfim, já tô todo bugado, ó. Se vocês quiserem ver mais vídeos aqui, é só clicar na tela, no canal também já tem um botão de inscrições aí. Ai, galera, é isso aí, ó. Obrigado para todo mundo pela presença, comentem aí embaixo também o que vocês acharam e a gente se vê no próximo vídeo. Ai, semana que vem tamo de volta. Falou, até mais e tchau!